aqui, ó. Tá vendo? Em frente aqui a rua aqui, ó. Avistei uma casinha abandonada aqui no mato aqui. Galera que gosta aí, esse mais dia, vlog, natureza, explorações. E tem um pouco de campo natural também, tá, galera? Galera que gostar do meu vídeo aí, curte, compartilhe, inscreva no canal e ativa o sininho para todos aí. Compartilhe com os amigos aí. E vamos nessa. Virar pra galera ver aqui, valeu? Aí, galera, ó. Casinha é essa aqui, galera. Vamos ver se tem gente aí. Ô, de casa! Alô? Aí, galera, ó. Como é que tá cheio de mata. Casinha é essa aqui, ó. Beira da rua ali, ó. Tá vendo? Vou entrar aqui dentro aqui, ó. Cheio de móvel aqui, ó. Tá vendo aí? Abandonado aqui, ó. Olha quantos colchão tem aqui, tá vendo? Bastante colchão aqui, ó. Largado com um sofazinho aqui, ó. Um sofá ali. Viu? Vou mostrar pra galera ver aqui. Aqui tem um banheiro aqui, ó, tá vendo aí? Banheirinho, tem teto. Telha, né? Aí, ó, tem os móveis desmontados aqui, ó. Aqui é uma varanda, né? Aqui é um quartinho. Aí, ó. Tá vendo aí, galera? A janela tá no lugar ainda. Uns móveis aqui, ó, jogado ainda. Um monte de entulho. Tá vendo aí, galera? Desmontaram tudo, né? Aqui é uma sala, ó. Tá vendo aí? Então acho que a mamãe é boa aqui ainda, galera. Sofá aí, ó. Bom em termo, né? Tá rasgado. Vou passar pra outra casa aqui, ó. Esse aqui está fechado. Tá fechado? Deixa eu ver. Não, está fechado não. Tá aberto também. Alô? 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 E galera, ó. Como é que tá aqui, ó. A cadeira aqui. Botaram a tábua aqui, ó. Pra dividir, né? O quarto. Tem uma cruz aqui na parede aqui. Aqui é uma sala. Acho que ela tinha uma salinha, né? Ó. Aqui tem outro quartinho. Quartinho não, banheirinho. Aqui é grandinho, tá vendo? Aí, na beira da pista aqui, galera, tá vendo? Vou voltar aqui e mostrar aqui de novo. Quartinho esse aí, ó. Teto quebrado aqui. Tem mais um quartinho, ó. Deixa alguns usuários que vêm aqui dormir, né? Ou moradores de rua também. Aqui, ó, armário. E tem alguma coisa aqui dentro aqui. Tem nada aqui dentro. Escrito te amo aqui. Colchão aqui. Aqui, ó. Uma areazinha, né? Aí, ó. Tem um banheiro, né? Um banheiro aqui, ó. Vê? Aqui é um banheiro. Quartinho aqui. Aí sai pro outro cômodo aqui, ó. Vou tirar umas fotos aqui, galera. Entendeu? Ó, aqui é a cozinha.
Aqui já é a sala. Tô filmando de novo, galera. Tô batendo as fotos aqui. Vai que parece alguma coisa, entendeu? Sobrenatural também. Ó. Partindo aqui, né? Casinha aqui na beira da rua, galera. Deixa eu tirar uma foto eu tirei aqui esse banheiro aqui já, né? Esse banheiro aqui desfoca pra caramba. Só acho que o banheiro só desfocou, eu acho. Viu aí, galera? Aqui, ó, a porta tá meia coisa, ó, mas dá pra abrir, tá vendo? Ó, a porta, ó. Só que tá aberta aqui, ó. Eu tô passando por aqui, ó. A rua ali, galera, tá vendo, ó? Pé de coco, pé de banana ali, ó. Tem rua aqui, tá vendo aí, ó? Tem um poço aqui, ó. Olha o poço aí, ó. Fundura do poço aí, ó. Aí tá outra casa ali, ó. Uma área por fora, tá vendo? Isso aí, a casinha aí, ó. A casinha é essa aí, ó. Olha o barulho dos carros lá, tá umas plantinhas bonitas ali na rua ali, ó. Ó, plantaram ali, ó. Você já foi a prefeitura, tá vendo? Ó. A casa é essa aí. Tá vendo aí? Vou ver tudo da lateral ali, galera. Tá fazendo muito barulho na rua aí, galera. Se estiver ouvindo aí, é cada dos carros na rua ali, entendeu? Aqui, ó. Fechado aí. Viu, galera? Espaço São Jorge ali, ó. Vou virar pra galera aqui. Terminar o vídeo. As plantinhas ali, olha. Virar pra galera aqui. Isso aí, galera. Pessoal que gostou aí desse vídeo aí, deixa seu like aí. Compartilha com os amigos aí. Inscreva no meu canal. E ativa o sininho para todos aí. Dá aquela moral pro amigo aqui. Valeu? Tamo junto aí. E vamos na fé. Juntos venceremos. E é nóis. Valeu? Um abraço.